Rodrigo Gomes, sou um dos proprietários da loja Caverna Collectible Stories, da loja Caverna Gibson Histórias. Hoje eu vou falar para vocês um pouco dos principais autores, irmãos, gêmeos na verdade, brasileiros, que são o Fábio Moon e Gabriel Barros. Eles são dos autores mais premiados nacionalmente e fizeram um estrondoso sucesso fora do Brasil, com títulos publicados pelo Vertigo ou pela própria DC, e trabalhando em parceria com vários artistas de renome internacional. Atualmente eles são os artistas, os autores brasileiros mais conceituados do Brasil no âmbito de quadrinhos, tanto de ilustração quanto roteiro. E ele é um dos títulos que mais é comercializado, mais sai, mais o público busca, são justamente desses irmãos gêmeos. Aqui na Caverna atualmente nós temos três títulos deles, como Day Tripper, que é um título premiado, ganhou o prêmio Eisner, o Umbrella Academy, que é o Gabriel Bá em parceria com o Gerard Way, e os dois irmãos, que é o Fábio Moon e o Gabriel Bá novamente. São títulos também procurados e excelentes títulos. Quem gosta de uma leitura saindo um pouco do universo de super-herói, você tem uma leitura alternativa, drama, romance, que você é inserido na mente um pouco, no relacionamento, na mente humana, nos anseios que o dia a dia nós passamos. Eles conseguem retratar isso de uma forma bem leve, descontraída e com uma qualidade gráfica, artística fantástica.